Nessa terça-feira, a vacinação para pessoas de 39 anos ou mais ocorreu em três locais de Santa Maria. Ao todo, foram disponibilizadas 3.200 doses. Até às 11 horas da manhã, 2.357 fichas já haviam sido distribuídas conforme o balanço da Prefeitura. No Clube Dores, a movimentação era tranquila. Até às 8 horas e 19 minutos, das 1.200 fichas disponíveis no local, 920 já haviam sido distribuídas. Foi lá que encontramos os irmãos Jerry e Juliana da Silva Cunha, que se vacinaram juntos. Os dois chegaram às 4 horas da manhã no clube e fizeram questão de posar com as carteiras de vacinação. Já na UFSM, a frentista Ana Paula Lima chegou de moto às 7 horas da manhã. Imunizada e com cartão de vacinação ainda em mãos, ela desejou que a oportunidade chegue para mais pessoas. E o calendário de vacinação segue. Nos próximos dias serão vacinados profissionais das áreas industriais, metalúrgicas e de telecomunicações. Acompanhe o diário e se mantenha informado sobre as ações contra a Covid-19 em Santa Maria e região.